Fábrica de Moda hoje está no office da Ming, a talentosa descobridora de modelos que já revelou tantas beldades para o mundo da moda. Muito obrigado por nos receber aqui, receber a mim, receber o Igor nesse seu espaço fantástico. E eu sei que você tem muitas coisas para passar para a gente, né? São quantos anos de carreira, Ming? Acho que melhor não dizer. Muitos. Muitos, assim... comecei com 15 aninhos, né? Então, muito jovenzinha, né? Assim, gostando de moda desde criança. Acho que isso é muito importante dizer, né? As pessoas hoje gostam de moda, mas não entendem nada sobre moda. Acho que isso é muito importante ressaltar. Nós somos as macacas velhas, né? Acho que as pessoas têm grande fascínio sobre moda, mas as pessoas... Não conseguem pesquisar nenhum segundo da sua vida sobre moda. E como você entrou nesse mundo louco e fascinante? Porque, na realidade, você fez medicina, né? Seria médica. Como você optou em trabalhar com moda e não quis ser médica? Eu acho que, assim, é uma história tão longa, acho que viraria até um livro, assim. Como eu digo, assim, acho que a moda nasceu comigo sem eu saber, desde os 13, 14 anos, eu já fazia alguns croquis de desenhos de roupa. E eu tinha um colega do Bandeirantes, do colégio que eu estudava, com 15 anos, que já desenhava. Aí eu comecei também a desenhar. E por vir de uma família simples e pobre, comecei a desenhar e acabei vendendo meus desenhos na 25 de março, na Ladeira Porto Geral, que já não existe mais lojas de tecidos. Naquela época existiam, hoje não existe mais. E eu comecei a vender e acabei me dando bem. Então, acabei tendo um fascínio, né, por esse mundo de moda, comecei a pesquisar. E todo pouco, nem lembro da moeda da época, e pouco dinheiro que eu ganhava, a gente tinha que ir numa banca de jornal no centro da cidade. Não existia bancas de jornais como hoje tem. A gente não comprava, porque o dinheiro que eu ganhava não dava para comprar. Então a gente ficava folheando assim, aí chegava aquele homem lá assim, vai comprar ou não vai comprar? Aí você ficava assim, né? Aí você ficava assim, não, assim, você ficava assim. Então era assim que a gente tinha acesso à moda. E o mundo mudou completamente de lá para cá. E qual foi o primeiro modelo que você mandou para o exterior e como foi isso? O primeiro modelo que eu mandei para o exterior foi o Mauro Porrino. Que eram, digamos hoje, seria uma coisa pequeno, né, baixinho, fora dos padrões de moda, e ele era pequeno também dos padrões de moda na época, que foi garoto Gillette, já fazia comerciais de Gillette, ele tinha 1,77m, 1,78m, mas já trabalhava muito bem no Brasil, e foi o primeiro modelo masculino que eu levei para fora do Brasil, no mercado que não existia. Era uma coisa muito difícil para as pessoas, a cultura brasileira entender que existia uma profissão. Naquela época era para você ver, assim, era para você ter que ser médico, engenheiro, advogado, dentista, então era uma profissão secundária. Arquiteto, então, era uma prostituição, né, para intelectualidade. Eu sei que você é super polêmica, super firme, né, com as modelos, com os modelos. E sei que também não é fácil trabalhar com jovens, né, com adolescentes. Eu faço isso diariamente, é complicadíssimo. E como é para você? Porque o seu trabalho é uma grande responsabilidade. Você não está mandando um modelo para um trabalho ali na esquina. Você está mandando um modelo para um outro país, né? E você tem uma responsabilidade muito grande, né? E você fez um nome baseado nisso, pela sua responsabilidade, pelo seu caráter. O que é trabalhar com esses jovens que não sabem muitas vezes o que querem? E, assim, claro que eu tive sérios problemas, mas, assim, foram, graças a Deus, assim, que nem a gente fala, toda profissão tem um preço a pagar, e eu realmente paguei um preço muito alto de não ter noites, madrugadas. Então eu tive que lidar, assim, lidando com jovens, com crianças, né, porque foi uma época que a gente tinha que lidar com 13, 14, 15 anos, eu lembro muito bem de adolescentes com 14, 15 anos que ligavam para mim chorando que queriam voltar na mesma noite, no mesmo dia, ou até mesmo ligavam para a mãe me ligar, não sei o quê. Então era um ciclo vicioso onde que a criança não sabia que existia um fuso horário. Então era muito difícil. Então eu paguei um preço muito caro. As pessoas hoje não entendem que, assim, se eu tenho algum
uma credibilidade, um certo patrimônio. Eu dormia 3-4 horas, eu mal escovava dente. Foi difícil lidar. Graças a Deus, hoje estamos vivendo uma era um pouco mais diferente, aonde existe a internet, como você falou, as pessoas têm uma rapidez. Tudo globalizado. Rápido. As pessoas não têm mais paciência em ser babá de ninguém. Ninguém tem mais nada. Então, cuidado, vocês crianças que sonham em ser modelos. Então, as pessoas não têm mais paciência em querer criar. Então, não adianta você com 9, 10, 12, 13 anos falar assim, meu sonho é ser modelo. Então, aprenda a ser gente em casa. Eu já estou dando um conselho. Então, aprenda a cozinhar, aprenda a lavar calcinha, aprenda a ser gente, aprenda a estudar inglês, aprenda a estudar. Por causa dessa globalização, aumentou muito mais o fluxo de trocas de modelo no mercado, né? Exatamente. E para você, qual é a diferença, no caso, porque antes você fixava um nome no mercado, esse nome geralmente girava ali em torno de, né, no caso da Ásia, trabalhava ali. E hoje em dia, com essa troca de mercado, que eles trazem gente da Europa, trazem gente do Brasil, trazem gente de onde for, como mudou para você esse mercado? Eu acho que para mim mudou drasticamente. Assim, de antes para agora. Acho que assim, como o Reginaldo começou, assim, de toda a história assim, de ter sido pioneira, né? E hoje eu vejo isso, né, tocando nesse assunto, de certa forma, hoje eu sofro muito. Né? De certa forma, por ter sido lenda, eu ainda consigo colher certos frutos bons. Por ter plantado um nome bonito, feito a coisa certa, um caminho, uma estrada bonita, ainda consigo colher frutos bons por ter feito isso. Mas hoje, com essa globalização, com essa oferta louca que tem o mundo, eu digo mesmo, eu repito hoje, e eu acho assim, o Brasil deveria agradecer demais qualquer modelo que consiga sair do Brasil com profissão modelo, deveria sair daqui agradecendo a Deus, não a mim. Porque é muito difícil a gente conseguir vender uma modelo hoje. E o modelo, no caso brasileiro, ele é bem visto lá fora? Não. Não. Não mais? Não. Mas foi muito? Foi fantástico. Claro, porque como eu acabo de perguntar, não tinha opção de outros países. Hoje é globalizado, né? E mais barato levar um modelo da Europa para a Ásia do que um modelo do Brasil. Um prazer estar contigo. Obrigado. Eu respondi tudo. Obrigado por nos receber no seu espaço, por falar um pouco desse trabalho maravilhoso que é cuidar da carreira de modelos, que não é fácil. Obrigado, Igor. Também o Igor obrigado. Trabalha há muitos... Isso, muito obrigado. O Igor começou a trabalhar com a gente como modelo e hoje está nesse projeto com a gente. Obrigado mais uma vez. E o Fábrica de Moda termina por aqui. E nos vemos no próximo episódio.